Fatos do TXMB 1935, galera. Provai e vede como o Senhor é bom. É assim que iniciamos o vídeo de hoje, né, galera? Porque a galera sabe aí o que aconteceu comigo e tal. Que eu peguei esse caminhão. E visando um serviço lá que o cara lá tinha me prometido e tal. E coloquei o kit hidráulico, coloquei esses dois pneus novos na dianteira, tudo pra pagar agora, né? Começar a pagar e coisa e tal. E quando foi ontem, o caminhão deu entrada de ar. Não, anteontem o caminhão deu entrada de ar. E a gente pelejando, tirando, mexe aqui, mexe ali, liga coisa e tal. Aí o caminhão não pegava. Aí eu fui, peguei, comprei uma válvula de retorno, que eu suspeitei que tava com isso, né? Que de manhã fica ruim mais pra pegar e coisa. E troquei a válvula de retorno. Fui lá, comprei a molinha do acelerador também, que tava agarrando, tava quebrada, quer dizer, o acelerador não voltava. E quando eu fui ligar o caminhão, o comutador, é isso mesmo, comutador de ignição, aquela chavinha, esse fiozinho que quando você roda a chave, né, que manda o comando pro motor de arranque, ela deu curto, o caminhão pegou e virou o arranque junto com o motor, aí queimou meu arranque e queimou as coisas mais caras, o induzido, os negócios tudo lá, tudo ficou mais de R$1.000 só o arranque. Aí ontem de noite eu pedi em Deus direção pra me dar sabedoria aí pra o que eu fazer, né, galera? E veio, tive um sonho pra eu pegar, tirar bico por bico, tirar não, né? Abrir, bater bombinha, abrir o outro, bater bombinha e tal, fiz isso. E trocar o filtro, as duas bonequinhas do filtro do óleo. Né? As bonequinhas do filtro do óleo ali do óleo diesel, né? Que fala bonequinha. Eu fui, peguei, troquei elas e tava com água, realmente tava com muita água e sujo. E esse caminhão não tem racol, eu ainda não tirei o tanque dele pra fora pra lavar. E aí, irmão, fui, coloquei o arranque no lugar, montei hoje de manhã, seis e pouca da manhã tava montando o arranque. E graças a Deus, na primeira vez que eu bati a chave, o caminhão pegou. Como se nunca tivesse dado problema algum. Então, galera, o que eu venho falar é que nada é por acaso. Eu tava pegando uma carretinha aí na mão de um cara, que meu pai fez um negócio pra mim, que é coisa de pai mesmo. Ele falou, tá vendo minha luta e minha peleja, que ia autorizar aí eu passar um carrinho nosso, né, que a gente tem, nessa carretinha caçamba. E ela ainda tinha algumas coisinhas pra mexer. Então às vezes é melhor, é difícil entender agora, mas é um livramento. Às vezes eu faço lá com esse cara lá, as coisas que tinha pra mexer nela, que eu sabia, às vezes não era só aquilo, era muito mais, e podia me deixar assim, mais endividado, porque eu não ia, né? Então assim, tem coisa que é livramento, porque aí o cara ficou me ligando, foi explicando aí que o caminhão tá com problema. Ele veio, começou a falar uns negócios, falei, não, então pode vender então, porque eu não posso deixar meu caminhão estragado para ir fazer negócio com você. Aí então, às vezes é um livramento, né? É difícil entender assim, primeiramente. Mas é isso aí, galera, o caminhão tá bom, tá bacaninha. Depois do almoço eu vou ali na empresa ali, que ver se o cara já tá com a caçamba lá pra mim. E Deus na frente sempre, galera. Deus me deu esse sonho pra eu fazer esses negócios que eu tava já projetando. E Deus não desampara os seus filhos. Agradeço aí todo mundo aí que preocupou, que orou também, né? Mas esse caminhão, galera, é assim, a gente tem que entregar pra Deus, fazer por onde e confiar nele. O mais difícil que seja, às vezes, a situação, mas Deus está no controle. É, galera? Então é isso aí.